Pronto, voltamos. Pronto. Hoje caiu, né? Ontem passamos direto. Hoje o tempo caiu. Então, vamos lá, então. Voltamos, testando, comandando. Agora eu estou no computador de novo. Voltei para o computador. Vamos para o computador. Bom dia, tia. A casa é menor que o prédio. Olha lá. Bom dia, tia. Bom dia. Antes que eu escrevi na C, da C, a casa é menor que o prédio. É, menor que o prédio. É a C. É. Agora, o grau superlativo é quando eu coloco no máximo que eu posso. Por exemplo, pobre, paupérrimo, é, amável, amabilíssimo, agradável, agradabilíssimo. Então, é quando eu coloco o meu no máximo que eu posso. Tia. Fala que eu tô te ouvindo. Ô, tia! O golfinho é lindíssimo. O golfinho é lindíssimo. O golfinho é lindíssimo. O golfinho é inteligentíssimo. O golfinho também, né, tio? O golfinho é inteligente. Isso, eu vou colocar. A minha frase vai ser: o golfinho, a minha, tá? O golfinho é belíssimo. Eu não gosto de golfinho, tia. Eles comem gente. Meu Deus, vocês têm umas coisas que eu não me dou conta. Então, o tia belíssimo era a minha frase. Isso. Eu pensei igual, não tem problema. Ô, tia. Essa frase tá errada. O golvinho tá erradíssima. Pode consertar aí. Não é veloz. Ô, tia, o que? Tá esperto do golfinho, qual que é? Como que é que se escreve? É, esperto? Espertíssimo. Espertíssimo. Vou montar para vocês aqui agora uma tabela. Tia. Oi. É superlativo é o quê, tia? É quando você coloca no máximo. Tipo, lindo, lindíssimo. Lindíssimo, amabilíssimo, espertíssimo. Fecha os áudios para mim. Tia, eu coloquei. O golfinho é um rivelício. Agora, pronto, todo mundo terminou? Não, tia, acabou, então vamos lá para quarto ano. Está travando muito. Motivo de estar travando: excesso de áudios ligado. Eu vou pedir pela quarta e última vez. Fecha o áudio. Ô, tia, eu posso falar minha frase antes? Pode. Fala rápido. O golfinho é rapidíssimo. Ótimo. Então, pronto. Fechou os áudios para mim. Eu vou montar uma tabela aqui para facilitar a questão. Não sei se é essa quantidade de linha que tem, mas tudo bem. Tia, a minha frase é: o golfinho é magnífico. Tá errado. Ô, tia. Conserta aí. Tia. Oi. Meu dedo tá errado, mas eu pus: o golfinho é lindinho. Lindíssimo. Ah, lindíssimo. Eu sou burro. Tá errado o seu também, Isabelle. Corrija aí. Tia, e o espertíssimo? Tá também? Certo. O seu tá certo. O fim também pode ser, às vezes, assustador e perigoso. Não, minha tia. Pronto. Meu tia, é inteligente. Gente, um de cada vez. Eu vou ser obrigada a fechar o áudio. Se eu fechar o áudio, como que vocês vão tirar dúvidas? Tem como? Não tem. Então, é uma questão de troca. Bom dia, meu amor. Fala bom dia para os meninos. Fala bom dia, gente. Esse é o menino pedindo. Bom dia, passarinho. Acordou agora. Toma, Bia. Então, vamos lá, então. Vai, meu filho, pula. Isso. Questão. Viu, o pezinho dele tá sujo. Questão de número 7. Eu coloquei. Eu não gosto de passarinho. Eles querem. Me dá aqui. Me dá aqui, Beto. Deixa eu arrumar pra você. Peraí, gente. Deixa eu só arrumar um negócio aqui. Me dá o garfo. Ô, tio, seu passarinho tem medo do quê? Da frigideira. Pai do céu. Olha, vocês ficam entrando dentro da minha casa. Olha a situação. Vou amassar uma massa de tapioca. Viu, pô? Tia, vamos fazer espetinho de passarinho, tia? Isabela, que feiura querer comer meu passarinho, menina. É gostoso, tia. Oh, chama a sozinha também pra mim. O que é isso? Tapioca? É carne de passarinho, tia.
Gente, vocês estão traumatizando o passarinho da tia. Ô, tia, sabe quando a senhora come no churrasco e tem aquelas coxas no espeto? Ah, então, não, pode parar, senão eu não vou comer espetinho mais nunca na minha vida. Só gente, botar no fogo. E ele dá uma coxa boa aqui? Para com isso! Vamos lá, então. Então, dá uma bolacha pra ele, Bia. Ô, Bia, vamos fazer o tia, seu passarinho tem medo do quê, tia? Seu passarinho tem medo do quê? Tem medo da Beatriz, fica tentando pegar ele. Olha lá. Página. Ó, página 187 para mim. Beatriz, vamos fazer churrasco dessa filha. Fechou o áudio. Página 187. Vamos lá, então? Ó, nós vamos preencher gradativamente, tá? Não, eu quero que vocês façam comigo. Eu quero só um café. Lucas. Fala. Ó, a minha cadela, ela é cão de caça, sabe? Aquelas cadelas de caça. Então, vamos um passarinho aqui do lado e ela mordeu ele até a morte. Até ele morrer. Não, vamos mudar de assunto. Ele morreu. Não tô salvando. Leia aqui, nós veio aqui pra fazer tarefa falando diferentes pontos. Escreva, vou fechar o áudio geral. Escreva tá bom, palavras no quadro nas colunas a seguir. Exército. Ó, exército, ele tem som de Z. Então, vou colocar aqui. Exército. Ah, não, não começa a fazer barulho na minha cabeça, não. Exército. Ô, tia, você tá fazendo tapioca? Ela tá fazendo carne de passarinho, gente. Excursão. Aonde que eu vou colocar excursão? De novo, excursão. Aonde que eu vou colocar? Aqui, ó. Um S. Eu vou contar para a Graziele que vocês estão doidinhos para fritar o coitado do meu passarinho. Excursão. Chama sua filha para o churrasco. Agora, presta atenção na minha fala. Saxofone. Saxofone. Aonde que eu vou colocar o saxofone? Não sei. Isso, muito bem. Saxofone. Oi, Leonardo. Hoje é meu aniversário. Hoje é seu aniversário? No final da aula, então, fica com a gente que nós vamos cantar parabéns pra você. Tá bom. Aniversário de quem? Agora nós vamos para a segunda coluna. Auxílio. Ó, auxílio. Em som de quê? Auxílio. Olha lá. Você quer dinheiro, tia? Agora, presta atenção. Presta aqui, deixa eu ver. Oh, meu Deus. Eu não sei se eu faço tanto aula ou se eu faço uma tapioca. Peraí, gente. Peraí que a situação tá feia. Nossa, a situação tá ficando doida. Nossa, tia. Gente, tô fazendo tapioca. Pra vocês verem. Põe o negócio aqui agora. Abaixa o fogo, porque você não vai cozinhar um tapioca. Olha a tia dando aula de como fazer uma tapioca de qualidade. Né? Continuando. Daqui a pouco tem som de quê? Z. O tia tem som de Z. Muito bem, som de Z. Gente, vocês têm que entender que a professora cozinha, a professora lava roupa, a professora limpa a casa, a professora lava banheiro. A professora lava exercício. A professora faz churrasco de passarinho. Continuando. A professora faz churrasco de passarinho. Ô, tia, exercitar é com Z. Exercitar é com Z. Ó, exercitar. É, tia, não é com Z, mas tem som de Z. Então vamos, você não vai dar tempo de lanchar hoje, não. Agora eu vou pra... Ô, tia, não vou lanchar nada mesmo. Tia, cuidado pra sua filha não fazer seu passarinho no almoço. Táxi. Tem som de quê? S. Táxi. Ó, táxi. Ó, Esqueci. Externo.
Som de S, tia. Um som de S, externo. Agora, extensão. Ui! S, tia, S. Não, gente, é sério mesmo, Beatriz. Sério, minha filha. Se eu não trabalhar, minha filha, ninguém come nessa casa, não. É, tia. Peraí, gente, sessão segunda tapioca. Essa menina amanheceu brocada hoje, né? Ô, tia. Brocadinha. Ô, tia, espera um pouquinho aí. Tapioca pra todo lado, pelo amor de Deus. Ô, tia. Continua. Ô, tia, explodiu um micro-ondas com tapioca? Não tem micro-ondas. Ô, tia, eu quero delivery de tapioca, tá, tia? Lenha. Quarto ano. Extensão. É, tia. Só de... Como é que é? Bora, bora, bora. Extensão. Certo. Não, senhora. Não. Deus o livre. Extensão. Então faz, só tenho até medo. Quarta coluna. Exausto. Tem som de quê? Barulho. Exausto. Cansaço. Não, senhora. Som de Z. Exausto. Som de Z. Legal, que ativa assim, ó. É som de quê? Já aperta no mouse lá do som de Z. Lucas, cadê você? Sumiu? Exame. Exame. S. Exame tem som de Z. Exame. Ó, exame. Explicar. Tem som de quê? S. F, muito bem. Só tem uma aluna nessa aula, né? Explicar. Tia, você tem 3 alunos. Não, tia. É que enquanto a senhora estava falando com os alunos, um outro aluno quietinho já fez toda essa questão. Ah, então... Que nada. Muito bem. O máximo tem som de quê? S. S, muito bem. Máximo. Pronto? Esse nome é lindo. Intoxicação. Não, tia, que nome feio. Intoxicação. Intoxicação. Esse que nome isso, é grande, tia? Né? Intoxicação. Pois é, tia, já fiz a tarefa. E o boxe? Também tem som de SCS, ó. Boxe. Boxe. Tia, tia, espera um pouco, tia, espera um pouquinho. Agora eu tô no complexo, ó, complexo, também tem som de S, de CS, então complexo. Exibir, tem som de Z. Quê? Z. De Z. Exibir. Beer. Exagerar. Nossa, tia, quando você fala o som, escreva com a letra, tia. Exagerar. Sim. Som de Z. Não, e a tia falando intoxicação, ia pôr um C. É porque a forma como você pronuncia é a forma como você quer escrever, mas tá errado. Continuando. A tia falou intoxicação, já ia pôr um C. Mas... Axila. SC. Axila, SC. Não, senhora, CS. Axila. Tia, sabe que tem uma amiga que se chama Sila, tia? Vocês sabem o que é uma axila? Sei, o sovaco, tia. Axila. Ah, não, ela não fez isso. A menina, ele falou que tinha um vô que chamava Axila, era? Enfim. Não, eu tenho uma amiga que se chama Sila. Ah, sabe o que eu tenho? Tá, porque... Eu me lembro bem, eu tenho algum parente que se chama Supercílio. Supercílio? Sovaco. Esses meninos não existem. Continuando. Vai estar falando dos cílios dos outros ou não vai fazer a tarefa? O tórax. O que que é o tórax? O tórax. Coração, tia. Eu vou ter que fechar o áudio hoje, não tem jeito. Tórax. Fecha o áudio, todo mundo.
E a última palavra é o teste. Esse é o mais fácil, né, gente? O teste tem som, escreve, ó. Teste. Tórax e coração. Tórax e coração. Ó, teste. Ai, tia. Teste. Tia, eu tô passando até mal, tia. Pronto? O Gabriel chega, né? Página para mim, 188. Vamos lá? Essa é a mais difícil delas, viu, quarto ano? Posso abaixar essa tela? Não pode, não pode, tia. Então vamos lá, vou esperar 2 minutos. Aí, viu? Fica conversando. Ô, tia. Ah, eu disse não, tá falta comprar um negócio aqui. Pronto, tia, pode abaixar. Dois. Tá, tô esperando. Eu vou esperar, pode ficar tranquilo. Pode abaixar, tia. Posso abaixar tudo? Todo mundo terminou? Sim. Baixa tudo. Ah! O que eu fiz? Pronto. Já voltei, gente. Ela travou o mundo. Nossa, já travou. Já consertei. Graças a Deus. Então, esse vamos lá, uma segunda mão tia. De... Tia. A questão de número 8. Não, não quero não. Não vou fazer não. Soma questão pra lá. Questão 8. Ô, tia. Oi. Tá faltando um na CS, tia. Não, senhora. Estão todas corretas. No meu tá faltando. Então, verifica aí. O que você fez errado? Tia, o S passou de 1, tia. Acrescentou mais 1. Questão 8. Para de me bicar. É o box que eu não completei, tia. Ah, então completa aí. Questão 8. Ele fala assim na questão 8. Escreva a pessoa e o tempo dos verbos. Vendíamos. Ele está como? Ele está na primeira. Ele está, ó, na primeira pessoa do plural. Pessoa do plural. Tem que colocar a bolinha, né, tia? Isso. E ele está no que mesmo? No pretérito, tá? Porque é passado. Nossa, eu tô com uma dor nesse dia. Eu vou passar um pouco aquele dia. Tem que colocar esse acento no lugar do ar? Tem. Ó, pretérito. Pretérito. Para de me bicar, Nico, por favor. Pronto? Vou fazer um churrasco de passarinho. Ainda tão com essa ideia? A letra B. Ai, tipo, tia, sabe o que eu lembrei, tia? Eu tava vendo lá um trem, aí não tem aqueles gibis grandão da Turma da Mônica, que eles meio que parodiam alguns filmes? Ah. Então, aí tava lá o negócio da paródia lá do gladiador, que era o galodiador, que era a briga de galo. Sabe o que eu achei engraçado? Ah. Aí tava só o carinha todo despreparado e tava todo fortão, assim, chegando. Aí falou assim, o que... Aí ele tinha sequestrado o carinha lá pra ele fazer briga de galo e falou assim, que arma você vai usar? Aí, uma panela. Todos os galos correram e falou, ah, não quero ver a canja, não. Ó, vamos lá então, vamos voltar. Na letra B, ele me deu compus. Você assiste muito Turma da Mônica, eu assisto muito o Sítio do Pica-Pau. Compus. Sim, eu gosto de Dora Ventureira. Primeira pessoa do singular e ele também está no quê? No pretérito. O que é o pretérito? Passado, já passou, já aconteceu. Tia, eu gosto do Bostas. Ô, tia... Não, senhor, agora vamos voltar para cá. Letra C. Saltaríamos. Ó, saltaríamos, põe na água. Primeira pessoa do quê? Saltaríamos do plural. Então, primeira pessoa do plural. Tia, o que, que é isso, esse negocinho aí? Depois de primeira... Ah, eu que apertei errado. Vou tirar agora. Tá parecendo um rostinho. Já tirei. Então, primeira pessoa do plural, e ele está no quê? Saltaríamos. Nós saltaríamos. E aí? Eu não... Tá no futuro.
do pretérito, ou seja, do passado. Tia, eu tô passando um pouco mal, tia. Letra D, não tem problema, tá? Na hora de corrigir, eu sei que é porque não deu. Vendem. Eles vendem. Então, terceira pessoa do quê? Terceira pessoa do plural. Fica calada, para de falar da resposta. Terceira pessoa do plural. E ele está no quê? Presente. Hoje eu vou conversar com a Graziele para fazer uma sessão cinema com vocês na semana que vem, tá? Semana? Cinema? Não, não vou falar mais não. Vocês não sabem o que é calado? Letra E. Tá bom, vou ficar me ocultando do radar. Ô, tia, quer descer um pouco? Ô, tia. Pra ver a E? Vou descer. Mas, tia, agora eu tô confuso. Aí. Mas os cinemas nem nossa, abriram. Aí. É pelo Zoom, Lucas. Ah, tá. Agora entendi. Procuravas. Tá na segunda pessoa. Opa. Computador ficou doido. Está na segunda pessoa do singular. Ó. E aí ele quer saber em qual tempo que ele está. Pretérito. Gente, e não é que a tapioca deu certo? E não é que a tapioca deu certo, gente? Olha a situação. Não ficou muito bonita, mas tá gostoso. Nossa! Ô, tio, eu quero um pedaço. O que é de passarinho? Isso, a menina quer comer meu passarinho, do como? Toda hora ela fala pra mim. Questão 9. Pode dar, gente, eu matei ele na minha doença. Tá pronto? Beatriz, o que tem dentro da tapioca? Ela fez uma com leite condensado e uma com margarina. Tem carne aí dentro? Não. Eu tô de passarinho. Ô! Oh! Acontece que tem uma asa de passarinho aí dentro. Ô Lucas, até você. Até nós. Não vou gostar mais, vou tô triste. Relações cortadas. Negativo, o passarinho parece feliz, mas ele tá só ouvindo nós falar. Eu te compro um rato. Vamos lá. Questão eu tô nova. Contra fritar passarinhos. Questão 9. Como é o passarinho que eu te compro um rato morto? Ou te dá um pastel aí de cachorro. Questão 9. Complete as frases utilizando os numerais do quadro. Olha a dica. Utilize... Dia tá, pra mim travou tudo. Todos os numerais do quadro. Então ele me deu lá. Primeira, metade, dobro, quarto e dúzia. Pergunto. Mamãe comprou de bananas. Uma dúzia. Eu amo. Uma dúzia, tia. Uma dúzia. Letra B. Nem a tia. Fecha o áudio. Que é isso? Foi uma bomba. Bomba de comida. Tchau. Quando eu conto pra Graziele que vocês fazem tudo isso, ela vira pra mim e fala assim. Vou fazer que nem você a tá Rafael, brincando, né? A tia! Professora, gente. João, tio Lucas. Foi a Alice. Foi a tia. Eu falo pra ela, eles falam que vão no banheiro fazer o 2, eles dão um espirro mais alto que a minha casa. Eles fazem o 2. Você até deu dúvida, ela. Os alunos que estão atuando não fazem isso. Acho que é a pessoa mais engraçada do mundo. Tia, mas como foi a tia, mas contando as coisas que você fez. Ai, que engraçado. Ô, pessoa. Letra B. Acho que as pessoas ficam naquela. Vou continuar. Vou tentar, né? Tia, o tamanho da casa, tá bom. Vai com barulho, pode ir até casa.
Depois desse espirro, espirro parece um furacão. Ó, nem ô, tia. Tia, o espirro foi tão grande, mas tão grande que eu vou na casa da senhora. Chegou aqui na minha casa esse espirro. Vou lá desligar, porque aí eles vão me ouvir. Nem acredito que fui a primeira. Então, primeira. Letra B, primeira. Primeira. Letra C. Dobro. Sérgio tem da minha idade. O que foi que você tá falando assim, tia? Quebrou o dente? Dobro. Ela tá comendo a tapioca que eu fiz. Que ela fez, né? Porque ela girou. Aí, ó, tia, sua filha aí com esforço de fazer a tapioca. E a tia vai comer as duas inteiras. Pô, gente, eu tô dando aula desde as 8 horas da manhã. Continuando. Relaxa, gente. Eu não consigo fazer isso. Dieta. D. A pizza tem 8 pedaços. E eu comi 4. Então, comi metade. 1/4. Não, metade. Ai, tia. Eu, se a pizza tem 8 pedaços, eu comi metade. Me escuta. Se a pizza tem 8 pedaços, ó, 8. Eu comi 4. O que que eu comi? Metade da metade pizza. Metade da pizza. Mais 1/4. Não. Letra E. Papai. Meu irmão come 5 pedaços. Papai está bravo porque recebeu somente 1/4 do salário. Tia, cadê a Agnes? Ela engoliu o miojo no copo? Ô, tia. Quantos anos tem a filha da senhora? 14. A minha filha? 21 de dezembro. Minha filha tem 14 anos. Olha. Já tá velha. Tá novinha ainda, né, tia? Tia, fica de olho na sua filha, tia. Ela pode fritar seu passarinho. Menina, fica quieta. Ô, tia, a sua filha já tá cozinhando. Ixi, ela faz comida o dia que ela quer. Ô, tia, ô, tia. Ô, tia, imagina. Tem um canal privado no YouTube. Ô, tia, imagina. Tem um canal privado no YouTube. Ô, tia. Até sim, eu sei fazer, gente. Vou botar tá, eu compartilhado. Ah, voltar lá? Tá. A próxima questão, vocês vão achar no caça-palavras. Ele te deu lá, encontre no diagrama 10 palavras que representam numerais. Ele já te deu as palavras. Então, você vai achar 18, 20. Então, essas palavrinhas bonitas que estão aqui... É as palavras que vocês vão achar aqui. Então, essas palavras aqui. Pode procurar. Tia, já achei 3. Então, vamos. Ô, tia. Eu estou fazendo um caldo aí para mim. Oi, amor, fala. Calma aí, depois eu vou falar. Eu vou fazer a caçar as palavras. 18, 18. Vamos tudo na pia. Pronto, já acharam? Tia, sua filha tá quebrando o copo. Tia, eu já achei 6. Então vamos, tem que achar todas. Procurando a lente? Pronto? Como que eu vou? Não tem tão sábado ninguém, né? E cada um hoje, às 11 meses, você sabe, cada 11 horas, está lá inteiro. Eu fiz aquilo fazendo uma bolsa, já que eu tô. Se eu não sair daqui direto, eu não consigo não. Vai lá, entrega meus livros e eu fico fazendo uma bolsa. Essa é a minha
cozinhada de um dia, né? Primeiro me preparar para fazer meu cardápio. Pronto? Tia, você vai comer miojo. Calma hoje. Aí, tia. Podemos ir para a próxima página? Não. Não, tia, não. Ô, tia, não ia só até a 188? Não, eu quero fechar esse livro hoje. Vamos, é a última carta de diminuição para você. Ô, tia, vamos deixar para terminar a segunda. Não, eu achei todo de menos de 25 segundos. Tia, deixa. Não adianta vocês pedir, porque eu vou fechar esse livro hoje. Achei todo. Ô, tia. Ah. Pode falar uma coisa que eu descobri? Não, vou entrar. Não tá com o significado de etc. É escrever tanto cansa. Já terminei essa tarefa. Sou muito rápido. Preste. Vamos lá, página então, 189. Gente, escrever tanto cansa. Vamos lá, 189. Essa mulher aí do Star Wars, da sua blusa. Vamos? O tio tá falando do Star Wars. Fortnite. Como é que é, o Igor? 8. Eu tenho uma camisa de Fortnite. Como assim, Igor? Eu tô na 8. Meu Deus, então vai lá. Coitado de mim, né? Quer trazer a Catuça? Ô, tia. Então, Igor, tô te esperando. Ele vai gritar com a cabeça dele vai explodir. Tia. Todo mundo achou as palavras? Ô, tia. Não, sim. Achei, tia. Então tá, faz silêncio agora e vamos esperar o colega. Eu fiz um... Tia, eu posso pegar uma fruta enquanto eu termino? Pode. Pode usar uma fruta. Quer pegar uma fruta enquanto o colega tá terminando? Pode. Fruta é saudável. Ô, tia Juliana. Oi, amor. Faz bem passar a luz. Oi? Eu terminei. Ah, tá. Você quer pegar uma fruta para você comer? Pode. Tô só esperando o colega terminar. Começa a pia aí. Vou lá pegar uma fruta. Tá. Tia, tem dois cibornos na aula. Vocês estão... Quando terminar, me avisa aí, Igor. Terminei. Tô na B da 9. Ah, tá com o tempo. Tá bom. Ai. Voltei, tia. Não, foi, pegou com o meu. Olha que bonitinho, um passarinho. Eu gosto do tupete dele, olha. Tá com o tupete levantado. Vai ficar bonito na panela. Aproveita com o passarinho. Tranquilo, já. Pode ir fazer a prova. Passarinho, escuta eles, não. Já pode fazer a 11. Eu já tô na 10. Tá bom. Tô esperando os meninos comerem a banana. Dá tchau, Nico. Isso. Passarinho, não acredita neles, não. Um dia ele vai comer você. Vamos lá, então. O passarinho vai ficar bom com farofa. Sim, espera um pouquinho. Eu tô tentando achar, mas eu não consigo. Vamos, tia, eu não consigo achar, tia. Não tá conseguindo achar? É, não tô conseguindo achar as palavras aqui. Ô, tia, eu só tô passando mal. Então vamos lá pra questão. Tia, me ajuda aqui, por favor. Peraí, Lucas, deixa eu tentar. Não tem. Ó, olha lá, vê se você consegue ver meu livro. Primeiro você coloca na tela compartilhada, né? Pra deixar mais difícil pra mim. Certíssimo. Mas tá na tela compartilhada, olha aí. Achou? Acha essas duas aí primeiro, Lucas, ó.
Ô, tio, eu vou comer um mesquinho. Tá. Vamos, Lucas. Fechar o áudio. Deu certo, Lucas? Se eu tô aqui, tá? Porque eu tô arrumando aqui o negócio. Tá bom. Pronto, Lucas? Tia, terminei. Tá, vamos lá então pra página 189, Lucas. Lucas? Tia, onde que tá sextuplo? Lucas? Tia, só falta um. Tia, tia. Então, quem não terminou, termina depois, tá? Vamos pra 189. Questão número 11. Vamos lá? Tia, termina aí. Termina a 10. Questão. Amém. 11. Vamos lá? Então, pronto. Vamos lá, então, para a questão de número 11. Olha só. Observe as imagens e escreva uma frase para cada uma delas. Em seguida, circule os verbos que você utilizou. Então, na letra A, eu tenho crianças brincando. A frase é livre, você vai criar. Tá? Ó, vou criar aqui. Ó, as crianças brincam. Fecha o áudio no parque. Qual que é o verbo que eu vou circular na minha frase? Brincam. Então, não sei qual que você colocou na sua, né? Então, você vai circular o seu verbo. Como não dá para circular, eu sublinhei o meu verbo. Olha lá, as crianças brincam no parque. Na letra B, eu tenho crianças correndo. Correndo, andando de patins. Quê? O que é pra fazer, tia, nessa daí? Vai criar a frase. E depois fazer o quê? Circular os verbos. Olha lá o meu exemplo. Ô, tia, eu tenho que circular brincar? Isso. Com lápis de cor ou lápis de escrever? Lápis de escrever. Ó, as crianças andam de patins. Lembrando que a frase é pessoal. Que, tia? Vamos fazendo as frases. As crianças. Tia, tá circulando. Eu sou uma coisinha da professora saber. As minhas podem até ficar um pouquinho parecida com a da senhora, mas não é, tá bom? Tá. Não é... Ô, tia, tá circulando. Isso. Tia, eu não gosto desse tipo de pula-pula que é aberto. Ó, as crianças gostam de pular no pula-pula. Nessa frase, eu coloquei dois verbos. Eu coloquei gostam e eu coloquei pular. Dá pra circular esses dois? Ó, vou circular os dois. Espera um pouquinho, tia. Tô esperando. Nossa, que silêncio maravilhoso. Tia, você sabia que esse pula-pula é perigoso? E muito, né? Não tem nem aqueles negocinhos em volta. As crianças vão cair tudo no chão. Ô, tia. E olha que são três, viu? Essa é
fiquei com medo. Tia, eu tava ouvindo lá o trem engraçado, tava assim, ó.